Quem é tradicionalista? Tradicionalista ou tradicionalista é a pessoa que se desperta na noite de Deus. Ah, isto é muito importante. O despertar, risveio. Hölderlin, o poeta alemão, perguntou: por que poeta em tempos oscuros? É importante de pensar sobre este porquê. A noite é, na sociedade, a noite de Deus. Kotesnacht é a necessidade cíclica. Mas é possível de perguntar por quê? Por que existe o tradicionalista que se desperta no centro desta noite? Os platônicos pensavam que nos tempos de ouro nascem as almas de ouro, aristocráticos. Deste vai o ideal de calogatia grega. Mas nos tempos de ferro nascem as almas péssimas, ínfimas, sem valor. Isto é importante. As almas péssimas não percebem que estão em Gottesnacht, na noite de Deus. Para eles, para elas, a noite não é a noite. Elas não sabem que é a luz. Poetas têm dor, sofrimento. Os outros não têm dor. Assim, os tradicionalistas são o que tem dor. Por isso, negam o mundo moderno. A questão se põe: para quê? Os tradicionalistas nos tempos oscuros. Podemos fazer uma hipótese. A alma de ouro nasceu no tempo de ferro. Isto explica por que existe o sofrimento, por que o dor, por que o trágico. Mas por que nasceu? Por que isso se produz? Pode ser, se trata de um erro cósmico. Erro. Ou algo outro. É ainda mais importante, para quê? Eu acredito que algo outro. Não é erro cósmico. É mais o destino escatológico, a missão. É importante. O caso puro não é o tradicionalista por inércia, inercialmente, mas o tradicionalista por incapacidade orgânica interior de aceitar o mundo moderno, vivendo sem Deus, sem sagrado. É precisamente esta impossibilidade de vencer, sem razão direita, imanente. Quando alguém pertence à família católica, tradicionalista, à religião, qualquer religião,
vive num mundo sem religião, num mundo moderno, não é tradicionalista. É tradicionalista por inercia. Mais importante, quando tradicionalista se desperta sem esta filiação, sem inercia, sem receber de ninguém a tradição para continuar aí. É uma experiência pura. Quando a pessoa é tradicionalista por a negação total, obviamente, sem razão. E o caso extremo é tradicionalista sem tradição. Tradicionalista que está a favor da tradição sem conhecer a tradição, sem pertencer à tradição, por negação. Chegamos à ideia de homem diferenciado de Évola. De Évola, de seus textos últimos. Uma vez mais, para que o homem diferenciado? Para explicar esta possibilidade, quero fazer entrar a figura do sujeito radical. Que é o sujeito radical? O sujeito radical é a alma de ouro na idade de ferro. Para toda alma de ouro, é fácil estar no mundo de ouro, no mundo da tradição. Mas é impossível a julgar a priori. O homem é bom porque vive numa sociedade tradicional ou porque seu alma é de ouro. Como resolver este problema? É possível de dar a resposta somente colocando a alma, qualquer alma, no mundo de ferro. O sujeito radical está na noite de Deus, em Gottesnacht, para provar a qualidade de seu alma. E, em caso de Évola, de Julius Évola, o caso é exemplário, sobretudo nos textos primeiros e últimos. Tradicionalista, Évola, na época de dadaísmo, e Évola na época do Cavalcara Latino, anarquismo de direita. Isto é muito importante de fazer entrar a figura do sujeito radical, porque dá a todo o tradicionalismo outra dimensão.
não é mais tradicionalismo somente a nostalgia da tradição, da sociedade de ouro. O tradicionalismo sem tradição não é a falta, mas é algo mais que a tradição. Na sociedade de ouro, na sociedade boa, todo o mundo pode ser bom, pode ser tradicional, pode ser sagrado, pode ser cheio dos raios chega por acima do ovo cósmico. Mas no mundo sem tradição é muito mais difícil, é impossível. É uma prova mais radical. Por uma alma no mundo desacralizado, para ver a qualidade de esta alma. Isto é, por isto é a razão que o sujeito radical prefere o mundo moderno que o mundo de tradição. A idade de ferro, a idade de ouro. Na idade de ouro, tudo são sagrados, deuses. É fácil estar fiel ao sagrado, estando na sociedade de ouro. É muito mais difícil estar sagrado no mundo desacralizado, no mundo pervertido, no mundo ao revés.